Vermelho deu aquela chamada como o touro nas arenas da Itália. É o Leandro Coelho da Liga Sorocabana de Boxe e enfrentando Carrasco Boxe, Sorocabana, Victor Silva. Novo campeão paulista para você. Quinta luta da tarde, né? Estamos aproximando da tarde. Quinta luta da tarde do Corner Azul. O Victor Silva Souza do Carrasco Boxing Osasco. Thank you.
time da Liga do Paraná. E quem está no time dele? O Juliano. Olha o pau corando. É o Luiz Carvalho sentando o Luizinho. Batalha dos Luiz. Batalha dos Luiz. Quem vai levar esse troféu para casa? Campeonato Paulista. Luiz Carlos ou Luiz Carvalho? O Luiz Carvalho é do Corner Azul, já jogou a mão dura por cima. O Luiz Carlos. Combate pernilongo. Um resultado sensacional, Baiano Louco. Parabéns, mais uma batata quentíssima na mão dos árbitros, hein? Essa tá pegando fogo. Parabéns os atletas, os meninos. Parabéns pra vocês. Que belíssima luta. É isso aí. É isso que a gente quer ver. Parabéns. Vocês dois já são campeões, independente do resultado. Parabéns. Thank you.
vambora. Terceiro lugar, Paulista, vambora.